E aí, pessoal, somos da Minas Trailer, famosa marca da qualidade. Vou apresentar para vocês um mega produto. É um trailer de médio porte para lanchonete, todo equipado, todo montado, do jeito que o cliente pediu. Ele está super satisfeito e vocês vão ver agora o resultado. Dois e 50 de comprimento, 1,60 de largura, 2 metros de altura, parte traseira, para-choque, com acesso de entrada. Logo que entramos, já temos uma pia, com a caixa d'água embutida caindo por gravidade, um baleiro nessa parte superior, gaveta para caixas, duas caixas térmicas de aproximadamente 100 litros cada uma, essa estufa modelo retrátil, onde dá o acesso à tampa de abertura da caixa para você ter sua bancada livre. O kit hot dog, colocamos nesse espaço os serviços de condimento, as molheiras e o fogão embutido. Uma chapa profissional de 80 centímetros para fazer todos os tipos de lanche, um exaustor profissional. Aqui está embutido o fogão top de duas bocas, da maneira que você pode, não utilizando, ter a bancada livre, com esse armarinho também superior para colocar molhos. Esse freezer expositor, com abertura de fácil acesso para entregar o produto ao cliente. Temos aqui o micro-ondas, está aí. Fazemos com carinho, fazemos com amor. Não fazemos trailer, fazemos a sua empresa de sucesso. Procure sempre a gente, a marca da qualidade, Minas Trailer.